Oi gente, tudo bom com vocês? Espero que sim. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Hoje é 25 de dezembro, Natal, e eu já começo meu vídeo desejando a todos vocês um Feliz Natal, viu? Que o lar de vocês tenha muita bênção, muita saúde e muita prosperidade, tá bom gente? Que nós possamos olhar para o próximo com um olhar mais solidário, com um olhar mais carinhoso, né? Nós tivemos um ano muito difícil, mas que a gente não perca a nossa humanidade e a nossa fé, tá bom, gente? E hoje eu vou estar filmando aqui para vocês o nosso almoço de Natal, porque a nossa família, ela não comemora a virada, né, do dia 24 para o dia 25. A gente comemora o dia 25 de Natal mesmo, entendeu? E aí a gente vai estar fazendo um almoço aqui em família. A gente vai estar fazendo um almoço em família e eu vou estar gravando para vocês, tá bom? Então vem comigo que hoje o dia vai ser muito legal. There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well. Don't know where you are. Não, tempero. Mãe, o que você colocou de tempero nessa carne? Fala pro pessoal. Aí eu coloquei alho, cebola. Cebola, alho, um pouco de vinagre, e vinho tinto e sal. Na hora de levar na panela, eu ponho, dependendo da quantidade, 1, 2 tabletes de caldo Knorr de bacon. Entendi. Já tá recheada com a linguiça, né? Ela é recheada com a linguiça calabresa, né? Isso. E essa carne é um lagarto? Não. É uma pá. Chão de dentro. Foi, que eu fui comprar com você. Não, não puxando. Gente, essa carne da mãe fica muito gostosa. Depois eu vou mostrar ela cozinhando. E depois eu vou mostrar ela pronta. Ela fica maravilhosa, viu? É uma ótima opção agora pro Natal. Gente, essa aqui é a carne, aquela carne que a minha mãe temperou ontem, né? E aí, o que que acontece? A mãe não coloca ela na pressão, a mãe coloca ela na panela e deixa ela cozinhando bem devagarinho. Mãe, qual que é a diferença da carne cozinhar na pressão e cozinhar assim na panela? É, a gente pode controlar mais, né? Vai virando, vai dourando. Entendi. E é uma carne também macia, né? É. E o sabor fica mais apurado, né? Fica, porque você vai pingando água, vai controlando. Entendi. Essa parte. E essa carne ficou marinando desde ontem no tempero, né? Ontem noite, na geladeira. Show. Gente, depois eu mostro como é que ficou. Essa carne fica maravilhosa, viu? Gente, olha aí o que já tá saindo aqui. Farofa. Nem esquentou, poxa. Não, problema não. Feijão. O arroz tá indo pro fogo agora. Mas pode abrir aqui, tia? É?
Não vai coisar o bichinho, não? Não, já apagou o forno. Tá. Gente, aqui, ó, a nossa ave. Cadê? Show, viu? Gente, ó, a carne aqui já cozinhou, viu? Já reduziu bastante o... Faz aqui o caldo, né? E aqui vai ficar mais um pouquinho só pra acabar de reduzir mesmo. E aí a mãe já vai fatiar ela, tá? Eu mostro pra vocês. Ó, gente, e assim ficou a carne, tá? Nós já fatiamos. A mãe deixou aquele molho, aquele caldo reduzir. Aí virou um molho bem encorpado, bem gostoso. Tá maravilhosa essa carne, viu, gente? O gostinho.